Alcunhas é algo comum durante o tempo de escola, mas na Nazaré fazem parte do cotidiano. Na vila todos se conhecem, não só pelo nome, mas na grande maioria pela alcunha. Nem o presidente da Junta de Freguesia escapa por Zé Paleco. Todos o conhecem, mas por Edmundo Eustáquio, o verdadeiro nome, poucos sabem quem é. Com tantas alcunhas, nem mesmo o presidente da Junta de Freguesia da Nazaré escapa a esta brincadeira. Edmundo Eustáquio só é conhecido por Zé Paleco. A alcunha veio do bisavô, passou para o avô e depois para o pai. Foi batizado, andou na escola, casou, andou na tropa e foi eleito presidente da Junta, sempre como Zé Paleco. Este homem é, de facto, é Edmundo de nascença, mas é Zé Paleco conhecido desde 1951. Porque seguia as tradições da família. Já ouviu falar do Edmundo Eustáquio? Edmundo Eustáquio? Qual é o Edmundo Eustáquio? Não. Eustáquio, não é escrito. Não conhece o senhor Edmundo? Não. O senhor Edmundo, eu tinha um cunhado chamado Edmundo. Eu conhecia um Edmundo que era do sítio, que tinha um pé coxinho. Não conhece o Edmundo Eustáquio? Não. Mas conhece o presidente da Junta? Eu conheço, o presidente da Junta conhece. Quem é? É o Zé Paleco. Mas não sabe quem é o Edmundo? Não. E pronto, ficarei sempre o Zé Paleco para toda a vida. É muito raro uma pessoa aqui no sítio perguntar onde é que mora o senhor, fulano de tal. Não. Onde é que mora o Tonho dos Amendoins, onde é que mora este ou aquele? Toda a gente, por alcunhas, vai lá. Mesmo os próprios carteiros agora que são novos. Pelas alcunhas, pelas moradas, morada. Olha, mora ali fulano. Quem é? É o... Imaginemos, é o Cigadança. Ah, cá conhece. Ou o Zé Paleco. Ou faz a filha, ou o canhoto, ou o Tonhaim. Agora, para quem for de fora aprender, colegas, é mais complicado explicar. A Nazaré é uma terra conhecida por gente bem disposta, mas também pelas suas alcunhas. Temos aqui ao nosso lado o quarto de hora. É verdade isso? Estou a dizer 100% verdade. Porquê é que lhe chamam quarto de hora? Porque eu, se apanhasse 5 tostões, era dois tipos que jogavam bicicletas. Um era 5 tostões do quarto de hora. Que era o e o outro era o Pratas, que era 10 tostões. Eu se apanhasse 5 tostões ou 10 tostões, era logo a estar em bicicleta, um quarto de hora. Mas qual é que é o seu nome verdadeiro? Eustáquio. Mas ninguém o conhece por esse nome? Não, é tudo quarto de hora. O meu verdadeiro nome é Virgina Canhoto Ginete. Pronto, mas toda a gente a conhece por Poleira. Poleira, porquê? Que o meu pai chamava-lhe Poleira. A minha mãe, na altura dela, era a mulher mais bonita daqui da Nazaré. E depois a pessoa mais feia que havia cá é que ele pôs a Foca. E depois eu e os meus irmãos ficámos todos alcunhados. Ao Fernando da Foca, ao Chico da Foca, ao Amaral da Foca. Tenho um irmão que já faleceu que lhe chamavam o Cieira. E é o Chegadela. Tenho uma irmã que lhe chamam Amendoim. Feia, pronto, meu pai me pôs, menina. Eu era muito magrinha. E ele dizia, parece mesmo um amendoinzinho. E fiquei. Porquê é que toda a gente lhe chama filha da mascota? Porque a minha mãe é conhecida pela mascota. Porque se você chamar o nome dela é verdadeiro, é Maria da Encarnação. O seu nome verdadeiro é? Qual é que é? António José Jesus Saldanha. Mais conhecido por Coluna do Sítio de Nazaré. E porquê é que o tratam por Coluna? Sou um benfiquista desde que nasci. Desde que nasci, mas é mais de 100%. João António Sequeira Delgado. Mas toda a gente o conhece por? Carrão. Porquê? Meu pai já era teu carrão, minha avó já era carroa, não sei, de onde é que vem. Lídio Freire Maurício. Mas toda a gente o conhece por? Mãe Almas. António Petinga Belo Júnior. Por alcunha, António Porco. O meu irmão é que me pôs chorar a videira. Ia chamar à taberna e eu disse, olha, que o pai está a te chamar para ir-me jantar. Vai te embora, chora. E chora, fiquei. Fernando Silveira da Conchacha. Mas toda a gente o conhece por? Chiminé. Porquê? Porquê? Porque fui com toureiro. Desde que nasceram meus gêmeos, fiquei o faz da filha. Sabe, vão dizer porquê. Eu estava na pesca do bacalhau e vocês sabem que naquele tempo recebíamos cartas pelos giliantes. Entregavam lá em Santos Jones ao pessoal. Eu quando vou ler uma carta, assim, eu sabia que a minha patroa estava grávida, está assim. Dizia, olha, cá tenho um menino, está muito bonitinho, isto e aquilo, para o outro. Aquilo foi-se passando, vem uma carta do meu pai, novamente não sabia ler, e eu tive que ler a carta do meu pai. Zé, a minha mãe, já cá temos mais dois netinhos, um menino e uma menina. Oh, pá, agora eu fiquei um bocado embaralhado.
Você fez um filho, mas não sabia que tinha feito uma filha. Eu depois disse que tem, quem é que fez a filha? Por isso é que me chamam o Fado da Filha. Mas mesmo ainda hoje, aqui no sítio, então, gente nova, arranjam algo menos para as pessoas. É caso para dizer que quem vem para a Nazaré diverte-se com gente acolhedora, bem disposta e alegre, mas arrisca-se a sair da vila com uma alcunha para a vida. Informação atualizada a todo momento em cmtv.sap.pt, também daqui a pouco aqui à hora certa. Boa tarde, até amanhã.